Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Gleice Rezende, a sua professora de inglês, e hoje para começar bem o dia com uma dica super importante. Como é que você fala? Você se importaria? Então, por exemplo, você quer que alguém abra a janela para você porque está quente. Aí você quer perguntar, você se importaria de abrir a janela? A expressão é would you mind? Would you mind é a parte do você se importaria? Quando você fala você se importaria, geralmente após vem uma ação, um verbo, gramaticalmente falando. Então, você se importaria de fechar a porta, de abrir a janela? Esse verbo, essa ação, vai vir no gerúndio, gramaticalmente falando. E aqui, sem esses termos de gramática chata, você coloca o ing ao final do verbo. Então, por exemplo, calma, não sai correndo. Você quer falar assim, você se importaria de abrir a janela? Abrir é open. E no gerúndio, ou com o ing ao final, vai ficar opening. Opening. Então, juntando com você se importaria, que é would you mind, vai ficar assim. Would you mind opening the window? Would you mind opening the window? Que é você se importaria de abrir a janela? Eu quero perguntar se você se importaria de fechar a porta. Fechar a porta é close the door. O close no gerúndio ou com ing ao final é closing the door. Agora juntando com would you mind, que é você se importaria. Would you mind closing the door? Would you mind closing the door? Eu geralmente brinco com os meus alunos que o verbo ou a ação com o ing é um verb, o verben, porque você pega o verb, que é o verbo, e coloca ing, aí fala assim, usa o verben, e ele já sabe do que eu tô falando. Isso é a maneira mais fácil de você poder memorizar, tá bom? Então, qualquer coisa que você quiser perguntar ou dizer, você se importaria, e a ação, essa ação tem que ser um verben, que é o verbo mais o ing. Você se importaria de me ajudar? Ajudar é help. Sendo um verben, ou seja, o help no gerúndio com o ing ao final, vai ficar helping. Então, vamos juntar as frases. Se would you mind é você se importaria, e se eu tenho que falar helping me, que é me ajudar, vai ficar assim. Would you mind helping me? Would you mind helping me? Aí você quer perguntar se eu me importaria de falar mais devagar para você acompanhar. Então, você se importaria é isso mesmo. Would you mind? Would you mind? Falar mais devagar é speak slowlier. Speak slowlier. Sendo speak o nosso verbo, a nossa ação que tem que vir no gerúndio, que é com ing ao final. O verbing do speak vai ser speaking. Então vamos juntar. Você se importaria de falar mais devagar? Vai ficar would you mind speaking slowlier? Would you mind speaking slowlier? Ai, gente, slowlier, slowly, slow, me pegou agora, peraí, gente, peraí. Slow, devagar, slower, mais devagar, slowly. Gente, olha, até eu às vezes dá um parafuso, desculpa, vamos lá tudo de novo. Slow é devagar, slowly, vagarosamente, eu quero trabalhar com devagar. Então, slow sendo devagar, slower. Vai ser mais devagar. Olha, eu nem vou apagar essa parte, para você ver que eu também erro. Então, falar mais vagarosamente é speak slower. Speak slower. O speak no verbo vai ficar speaking slower. Então, vamos lá, vagarosamente, slower. Would you mind speaking slower? Would you mind speaking slower? Eu vou deixar essas frases aqui na descrição abaixo. E você checa aqui as frases, checa lá também o meu site, checa lá tudo que eu tenho aqui de referência, tá? Se você quiser aprender mais,
Participa do grupo fechado do Facebook, Meu Inglês Percorrendo o Mundo. Manda solicitação, que já já eu te aceito, tá bom? Então é isso aí. A gente se vê por aí falando inglês e crescendo como pessoa. Até mais!